caminhos da reportagem viaja até o arquipélago de Abrolhos, uma das maiores riquezas naturais do Brasil, e revela que, muito mais do que um belíssimo conjunto de ilhas, a região do chamado Banco dos Abrolhos guarda a maior área de recifes do Atlântico Sul, com espécies de corais que só existem por lá. O Banco dos Abrolhos começa no sul da Bahia, onde estão localizadas as ilhas, e segue até a foz do Rio Doce, no norte do Espírito Santo. E foi dali que veio a mais recente ameaça a esse santuário. Em novembro de 2015, a mistura de barro e rejeitos de minério lançada no Rio Doce, a partir do rompimento de uma barragem da mineradora Samarco, chegou a Linhares, cidade capixaba, onde o Rio Doce encontra o mar e onde já começa o Banco de Corais dos Abrolhos. Hoje você vai entender as estratégias dos técnicos para preservar a fauna marinha e vai descobrir os segredos da região que encantou o navegador Américo Vespúcio e o naturalista Charles Darwin. Abra os olhos, hoje você vai conhecer o berço das baleias jubarte. Nós estamos com acidentes sem precedentes, né? Tanto em dimensão como em qualidade. Ainda não temos informações precisas do que está contido nessas águas que estão se esparramando, quanto de sedimento, se há metais pesados associados ou não. Essas informações estão chegando gradativamente. O que a gente tem até o momento é uma descida de um material muito denso, uma lama muito densa, com uma partícula muito fina, de 3 micras, uma partícula que não se retém nos filtros tradicionais e que ao longo do rio ocasionou uma mortalidade muito grande de peixes e a fauna como um todo, asfixiado efetivamente por essa partícula muito fina. Isso chegou ao mar no dia 21 e se distribuiu numa pluma que se dividiu em três camadas, vamos dizer assim, uma mais leve que atingiu uma região de 200 km quadrados, talvez, os dados ainda estão se confirmando, uma intermediária que está em torno de 60 km quadrados e a mais densa que se localiza na foz do rio, em torno de 25 km quadrados. No início, quando chegou, estava com vento sul, ela foi jogada toda para o norte, em direção a Abrolhos, né? E está se alternando 2, 3 dias de nordeste com 2 dias de sul, então ela sobe e desce, fazendo com que ela se mantenha mais concentrada e talvez seja bom isso. Eu espero que o mar tenha resiliência suficiente para absorver esse impacto e a gente em pouco tempo volte à normalidade. Essa é a esperança nossa. Andando calmamente em seu santuário azul, mãe e filha também parecem ter confiança na resiliência do mar. A sincronia dos sons e dos movimentos revelam a intimidade entre as duas e o equilíbrio com o ambiente marinho por onde elas deslizam. Estamos no Parque de Abrolhos, o paraíso das baleias jubarte. Todos os anos, nos meses de março, abril e maio, as baleias grávidas deixam a Antártida rumo à costa brasileira, numa viagem de 4.500 quilômetros. Elas vêm quase sempre em bandos e chegam na região de Abrolhos, onde as águas são mais quentes e rasas. Aqui, elas dão à luz nos meses de junho, julho e agosto. Os machos vêm atrás para tentar obter a proximidade maior da fêmea em relação ao resto do grupo e tentar, então, no final dessa competição, dessa disputa, conseguir acasalar com a fêmea. A gente consegue ver grupos de 11, 12 indivíduos atrás dessa fêmea. Né? Então, é uma
É uma disputa bem massiva, bem intensa, né? Tem bastante salto, tem bastante borrifo alto, eles projetam o corpo para fora d'água, emitem bolhas. O namoro entre as baleias é embalado pelo canto. Quanto mais forte for o canto do macho, mais chances de conquistar uma parceira. O canto ele varia de um ano para o outro e todos os machos ao longo da temporada eles vão aprendendo a cantar do mesmo jeito. Então quando chega ao final da temporada o canto deles está todo igual. Então a gente até fala que é o hit da temporada. As acrobacias também têm significado. Esses comportamentos são muito importantes para o filhote, porque é nessa forma que ele vai ativar a musculatura, ele vai aprender a ficar mais ágil. Então esse é um momento bem importante para o filhote. E a mãe vai ensinar isso também fazendo esses comportamentos para o filhote imitar. Enquanto umas namoram, outras dão à luz. Os bebês costumam ficar no Brasil se alimentando e se fortalecendo até novembro ou dezembro, quando eles e as mães retornam às águas geladas e profundas do Polo Sul. Elas passam inverno e primavera no Brasil, né, sem se alimentar, só o filhote que depende da mãe para a amamentação. Então são baleias baianas, mas que vivem no exterior. Baianas, capixabas, enfim, são brasileirinhas, mas passam um período da vida fora nas águas brasileiras. Em 2015, só no litoral brasileiro, foram contabilizadas cerca de 16 mil baleias. Mas até 1966, quando a caça foi proibida, sua população mundial havia sido reduzida a 5% deste total por causa da caça comercial em áreas de reprodução e alimentação da espécie. Ela, por ser uma espécie de baleia que nada devagar, ela foi uma das primeiras a serem caçadas, quando a caça ainda se dava em barcos à vela. Então eles conseguiam alcançar Jubarte. Caravelas era uma cidade que até 1924 caçou as baleias jubartes. E hoje Caravelas vive da conservação dessas espécies. Então é um exemplo interessante de como a prática, né, a mentalidade das pessoas mudou ao longo do tempo. A caça foi proibida e as pesquisas foram se intensificando. Ninguém sabia que aqui era uma área importante para a conservação das baleias. Aí, em 88, começou os trabalhos do projeto Baleia Jubarte para investigar essas baleias. Fotografar a cauda delas é a principal forma de se fazer isso. Afinal, cada uma tem um desenho e um padrão de pigmentação únicos, que funcionam como uma impressão digital das baleias. Então, cada indivíduo tem um padrão de coloração, de pigmentação. E o desenho do contorno da caudal varia de indivíduo para indivíduo. E a gente consegue, então, marcar esses indivíduos, ver quando eles foram vistos, se eles foram reavistados e qual seria a ocupação deles. Então, muitos dos trabalhos que a gente tem de conhecimento em relação às rotas migratórias das baleias jubartes foram conseguidas através de estudos com a nadadeira caudal. Informações sobre a rota migratória desses mamíferos marinhos também são obtidas via satélite, por meio de um localizador colocado em alguns animais. O projeto Baleia Jubarte publicou um artigo em que foi definido a área de alimentação das baleias jubartes brasileiras na Antártica através de uma fotografia de alguns indivíduos que foram avistados aqui e foram avistados na região da Geórgia do Sul e da Ilha Sanduíche do Sul. Isso foi feito antes de ter o tagueamento, que coloca um instrumento que grava e vai mandando informações de satélite ao longo do percurso migratório das baleias. A coleta da amostra de pele e gordura pode revelar a contaminação das baleias por substâncias despejadas nos oceanos e confirmar, pela análise do DNA, o sexo dos animais e o grau de parentesco entre eles. Todos esses esforços são voltados a ações de conservação da jubarte, uma espécie que chama a atenção por vários motivos. Uma coisa que chama muito a atenção na jubarte é a nadadeira peitoral, né? Ela tem uma nadadeira peitoral que corresponde mais ou menos a um terço do corpo dela. Então a jubarte chega normalmente até uns 15 metros de comprimento, ela teria uma peitoral de 5 metros, que é muito diferente em relação às outras. Para se ter ideia, uma jubarte tem o tamanho de um ônibus e um carro juntos. Gigante no comprimento, mas também no peso. Uma jubarte bebê pesa 1,5 toneladas e, quando adulta, chega até 40 toneladas. Elas vivem, em média, 60 anos.
realmente é um animal que encanta qualquer um que está vendo ela pela primeira vez. Encantada é como se sente essa turista de São Paulo, que está em Abrolhos pela segunda vez. Eu vim em março e não era época de baleia. E aí dessa vez a gente viu e foi muito bom. É uma beleza ímpar, né? Eu adorei esse lugar desde a primeira vez que eu vim. Eu falei, é um lugar que eu gostaria de voltar. Como o arquipélago fica dentro do Parque Nacional Marinho, não há hotéis nem outro tipo de acomodação nas ilhas. Aqui, o visitante só pode dormir dentro do barco. Mesmo assim, essa turista de Guarulhos aceitou o desafio de passar 4 noites na embarcação, movida por um sonho antigo. Fazem 25 anos, eu comprei um cartão telefônico que estava escrito Abrolhos, né? E nesse cartão telefônico tinha alguns peixes muito lindos e eu fiquei com vontade de conhecer. Naquela época não tinha internet e quando surgiu a internet, né? Aí eu falei, deixa eu colocar aqui Abrolhos. Aí descobri que era na Bahia. Aí sempre tive essa vontade de vir pra cá. E... qual a sensação de realizar esse sonho depois de tanto tempo? Ah, é maravilhosa, é indescritível. Nadar junto com um cardume de peixes enorme, é muito lindo. Não tem nenhuma palavra que descreva isso. E não tem mesmo. Mergulhar em Abrolhos é uma experiência inesquecível. Estas ilhas abrigam uma das maiores concentrações de peixes do planeta. Barracudas, budiões, moreias e badejos se encontram nos corais e formam esse ecossistema vasto e colorido. Cara, aqui em Abrolhos, todos os mergulhos a gente vê uma coisa especial, todo mergulho a gente vê uma coisa diferente, mas já vi um tubarão martelo aí, fazendo uns chaperões, tigre, tubarão lixo, é sempre uma ocasião especial quando você topa um animal desse no fundo, né? Um mero, principalmente num naufrágio, então é bem interessante. Chapeirões são uma espécie endêmica de coral, ou seja, só existem em Abrolhos, em nenhum outro lugar do mundo. Com formato parecido com o de um cogumelo, eles podem atingir até 20 metros de altura. Apenas uma entre as diversas atrações do arquipélago. Os chapeirões, que são estruturas únicas aqui nessa região, não há outro lugar no mundo onde tem essas estruturas. São pilares formados de algas calcárias, de corais, que saem do chão, do fundo submarino e chegam a 20 metros de altura até a superfície. De cima do barco, podemos ver parte do navio Rosalinda, um cargueiro italiano que afundou na primeira metade do século passado. O mergulho aqui é para os profissionais, mas os menos experientes também conseguem desfrutar das belezas subaquáticas de Abrolhos. Tem muita gente que é amarela, mas a gente vai levando na maciota e no final todo mundo sai feliz, todo mundo consegue mergulhar. Tem gente afobada, tipo eu, assim, que respira muito rápido? Tem bastante. Isso aí a gente se dá... o dia a dia da gente já tá acostumado já a lidar com esse tipo de pessoas que vem, meio que fica ansioso, né, ali a adrenalina lá em cima, mas no final acaba curtindo o mergulho, quando acaba, ah, acabou, queria ficar mais, não sei o quê. É sempre assim. Se comunicar com os estrangeiros sem saber falar sequer uma palavra na língua deles não é problema para esses baianos extrovertidos. Que o diga a elogiada cozinheira da embarcação. Tem muito estrangeiro aí elogiando sua comida? Como é que eles fazem para elogiar? Não, eles dão risada e fazem não o quê? Pelas mímicas. E você faz o que para eles? Não, ok também! Sorri e pronto, aí a festa tá feita. Os turistas que vão ao arquipélago são muito bem recebidos pelas monitoras do Parque Nacional, mas também recebem instruções rigorosas de como se comportar ali dentro. Toda vez que a gente estiver descendo na ilha, mergulhando, não coleta pedra, concha, pena, nada de lembrancinha. O que é importante levar? Foto, boas informações para a recordação do lugar. Tudo lixo orgânico e inorgânico, mandando levar de volta para a terra. A gente pede para não jogar nada de comida na água, os peixes têm sua própria alimentação. E quando estiver mergulhando também é bem rasinho, pisar sempre fundo de areia. Cada vez que você pisa em cima do coral, já matou a colônia toda. Berna e sua ajudante Bárbara levam o pessoal para conhecer a Ilha Siriba,
a única das 5 ilhas do arquipélago que pode ser visitada sem necessidade de autorização. Lá, elas dão informações sobre a fauna e os trabalhos de conservação. Então eu sei o quanto é importante a pesquisa, o controle e principalmente a cooperação das pessoas que vêm visitar aqui, para que realmente não deixem lixo, não levem nada, respeitem os espaços dos animais, não ultrapassem os caminhos que eles fizeram. Acho isso tudo muito importante. Depois do intervalo, as ameaças à preservação de abrolhos e a proposta de ampliar o Parque Nacional Marinho, que enfrenta resistências. O que eu acho de diferente daqui é que a água é de um outro tom. É, tem uma coisa aqui que é muito diferente de outros lugares, eu acho que é mais preservado. Não, um mar lindo, uma água transparente, parece um Caribe, né? Muito bonito mesmo. O Banco dos Abrolhos é um prolongamento da plataforma continental, essa primeira faixa de terra submersa que se estende mar adentro e termina onde começa o oceano. Em geral, a extensão da plataforma é de até 90 quilômetros, quando então dá lugar a uma parte mais profunda. No caso da região de Abrolhos, esta porção de águas mais rasas estende-se até 200 quilômetros. Tamanha dimensão ajuda a explicar o fato de tantas e tão raras espécies se encontrarem aqui. O Banco de Abrolhos abriga um mosaico de ambientes marinhos e costeiros que interligam manguezais, praias e restingas. Essa vegetação densa que reveste a faixa de areia do nosso litoral. Todo esse ambiente, essa sopa de nutrientes e de vida é que garante o sustento de toda essa comunidade que vive ao longo dessa região. O Jânio é um bom exemplo de quem cresceu nessas terras, pegando caranguejo no mangue e vivendo dos recursos do mar. Ele mora no município de Caravelas, a 72 quilômetros do arquipélago de Abrolhos, e já entendeu qual é o papel dele na manutenção de algumas espécies. Só captura caranguejo macho, pois as fêmeas são responsáveis pela reprodução. A gente bota de manhã e despesca de tarde. Se não der para despescar de tarde, despesca no outro dia, de manhã. É. E consegue pegar muito assim? Não dá para despescar no mesmo dia por causa da maré, que a maré é a lagoa mãe. Aqui, onde seu Jânio nasceu e vive até hoje, foi criada em 2009 uma reserva extrativista, Resex de Caçurubá, que alcança também os municípios vizinhos de Alcobaça e Nova Viçosa. Essa grande área de manguezais, agora, é uma unidade de conservação onde apenas as comunidades tradicionais podem fazer uso dos recursos naturais, como pescar e catar caranguejo. Outras duas reservas extrativistas foram criadas nos principais estuários da região nos últimos 15 anos. A Resex Corumbau e de Canavieiras. Somadas ao Parque Nacional Marinho, equivalem a menos de 7% de proteção do Banco de Abrolhos. E a cada novo estudo, o parque ganha mais importância. Pesquisas mais recentes indicam que Abrolhos guarda um banco de algas gigantesco.
Talvez esse seja o maior banco de rodolitos, o maior banco de algas calcárias do mundo. Este banco tem quase 21 mil quilômetros quadrados e ocorre em forma de pequenas esferas, por isso são chamadas de rodolitos. As algas têm esqueleto calcário, que vão se fundindo uns nos outros e formando o banco, num processo que levou cerca de 10 mil anos para atingir este tamanho. Ele tem um papel muito importante no equilíbrio do clima, né, por fixar o carbono, para se opor à questão do efeito estufa e da queima dos combustíveis fósseis. Mas apesar de sua importância, os rodolitos estão sob ameaça. Querem usar isso para fertilizar produção de cana-de-açúcar. Então são ambientes que demoram tempos imensuráveis para se formar, para produzir cana e álcool e ser queimado nessa vida nossa. Então, acho que essa é a ponderação que nós temos que fazer aqui na região. O uso dos rodolitos como fertilizante, a lama de rejeitos que foi derramada no Rio Doce pela mineradora Samarco, a caça às baleias Jubarte, todos os dias surgem novas ameaças ao banco de abrolhos. Cada uma recebe a atenção das ONGs que lutam para reduzir os impactos. Alguns anos atrás havia uma expectativa de leiloar vários blocos para exploração de petróleo no Banco dos Abrolhos, e o projeto Baleia Jubarte, junto com a Conservação Internacional e outras ONGs, se mobilizaram e a gente conseguiu reverter essa ação. Existe alguma exploração de petróleo aqui na região de Abrolhos? No Banco dos Abrolhos em si, não. A gente tem nos limites norte, perto da região de Jequitinhonha, do rio Jequitinhonha, e na borda sul do Banco dos Abrolhos, próximo à foz do Rio Doce. Esse petróleo pode continuar lá no fundo por 50, 100 anos, quer dizer, a nossa geração está assumindo que não é o momento de se explorar petróleo aqui em Abrolhos. Talvez daqui a 50 anos, com técnicas mais seguras, possa se pensar nisso. Olha, nós temos alguns processos de licenciamento ambiental em curso, principalmente nas bacias de Camamu, Almada, e Jequitinhonha, que são bacias de exploração de petróleo que se localizam ao norte da região ali de Abrolhos e que tem um potencial, caso ocorra um vazamento dentro da exploração nessas bacias, em função desse potencial impacto, né, o IBAMA tem discutido programas de emergência que sejam robustos o suficiente para proteger a região de Abrolhos. A questão é que, mesmo antes do desastre de Mariana, os ambientalistas já estavam alertas para qualquer atividade econômica que pudesse vir a ser praticada dentro desta região. Quando se estabeleceu uma rota de barcaças transportando celulose aqui no Banco dos Abrolhos, o IBAMA entrou em contato com a gente e nós conseguimos estabelecer a rota que fosse menos impactante para as baleias, a rota onde tivesse menos densidade de baleia para esse barco passar. O Dr. Milton tem razão. Quando a intervenção humana não é controlada, os resultados podem ser desastrosos. As tartarugas marinhas, por exemplo, têm sofrido com doenças que podem ter como causa a presença de substâncias contaminantes no mar. A gente tem achado algumas mortas cheias de papiloma. Tem a ver com poluição? Então, é uma coisa que o pessoal tem estudado, tipo, próxima da costa tem muito mais. Tem a ver com poluição, sim. E, tipo, em Vitória, quase todas têm papiloma. E a gente não imaginava que, né, tão longe da costa teria. O medo da lama de rejeitos vinda do Rio Doce ser tóxica a ponto de acentuar essas alterações genéticas ou, numa previsão mais radical, provocar a morte das tartarugas, fez com que os ambientalistas se deslocassem imediatamente até lá e transferissem os ovos para locais mais seguros. Essa tragédia coincidiu com o pico de desovas. O mês de novembro é o mês em que mais as fêmeas aqui estão. Com o ano de maior número de desovas que nós tivemos já em 30 anos de trabalho, então já fruto desses 30 anos, talvez seja esse o ano do maior recrutamento de novas fêmeas. E elas não se alteraram a princípio. Elas continuam saindo nas praias, cruzando essa pluma de sedimentos e, teoricamente, não afetou até agora a distribuição espacial das desovas. Boas
notícias para profissionais que trabalham diariamente pela preservação das tartarugas. Das 5 espécies existentes no Brasil, 3 delas são encontradas em abrolhos. A tartaruga de pente é a única ainda ameaçada de extinção. Berna e Bárbara mergulham em busca de uma para conhecermos de perto. Podia, uma tartaruga pequena. Tipo tamanho assim feito. Os animais estão com anilhas, esses pequenos anéis de metal cheios de informações. É assim que cada um deles será acompanhado e estudado pelos pesquisadores. Berna trabalha no Parque Nacional Marinho de Abrolhos há 27 anos, desde os anos 90 com tartarugas. Que os bichos no arquipélago, né, a ideia é essa, que os bichos sejam o mais tranquilo possível, desde que nada possa interferir. Ninguém fique pegando, ninguém fique tentando te capturar para botar, para tirar uma foto. Então a gente fala muito isso com o visitante, para poder nadar no seu próprio habitat com uma tartaruga do lado. E agora a gente vai devolver, né, ela já está um tempo aqui em cima, a gente vai devolver ela de volta para o mar. Além de ser uma área de desova das tartarugas, Abrolhos é sítio reprodutivo de aves marinhas e os atobás predominam. Os brancos vivem em sua maioria na ilha de Santa Bárbara, onde funciona a base da Marinha no arquipélago e os alojamentos dos oficiais e pesquisadores. Já os marrons, mais arredios, ficam nas ilhas Sueste e Siriba. Nesta última, a presença humana é permitida, mas bastante controlada. Os atobás conseguem mergulhar até 8 metros de profundidade para capturar os peixes. O segredo desta façanha está nas penas, que ficam impermeáveis quando eles passam o bico em uma glândula localizada abaixo do rabo. Outra curiosidade é a forma como os atobás namoram. O casal fica trocando gravetos em demonstração de cortejo ao parceiro. Flávia Vasconcelos estuda o atobá marrom há alguns anos e se preocupa com o futuro desta espécie. Nós pretendemos observar o quanto esses animais estão contaminados por poluentes orgânicos e nós coletamos amostras de sangue para ver o quanto dessa exposição está sendo absorvida pelo organismo do animal. As pesquisas com aves dentro do Parque de Abrolhos são coordenadas pelo ICMBio, Instituto Chico Mendes da Biodiversidade, que é responsável pela gestão do Parque Nacional de Abrolhos, em parceria com a AVIDEPA, Associação Vila Velhense de Proteção Ambiental. Aqui em Abrolhos, o anilhamento das aves começou provavelmente no final da década de 80 e início de 90. Então já são mais de 25 anos de anilhamento. Nós estamos reanilhando, ou seja, substituindo as anilhas antigas por anilhas novas e de qualidade mais durável, para aumentar a longevidade da informação. Foi dentro de uma toca que encontramos a grazina, esta ave majestosa que no Brasil só se reproduz em Abrolhos. Por exemplo, se uma ave tem apenas um local de reprodução no Brasil, já isso é um critério para considerá-la ameaçada, porque potencialmente um problema que acontecer, um desastre qualquer naquele local, vai atrapalhar bastante toda a população. Algumas espécies escolhem uma ilha para chamar de sua. O Benedito, por ter comportamento de bando, se concentra na pequena ilha Guarita.
Já a fragata prefere a Ilha Redonda, a mais alta das cinco. Ela faz seu ninho lá no topo e nós fomos até lá, acompanhados da equipe do ICMBio, para conhecer o lar desta ave tão esperta no ar, mas que, diferentemente do atobá, não mergulha. O chefe do Parque Nacional explica que até 1983, apenas a Ilha da Marinha, a Santa Bárbara, onde está o farol, era protegida. As outras ilhas, elas estavam desguarnecidas. Então, o acesso era comum, principalmente para pescadores que vinham até essa área e desembarcavam, às vezes acampavam, pescavam aqui dentro, coisa que hoje já é proibida. Mesmo que dentro do Parque Nacional exista um controle rígido de entrada e permanência de visitantes, o contato das aves com a chamada civilização humana se dá pelas vias mais surpreendentes. Vejam o que achamos na Ilha Redonda, dentro do arquipélago de Abrolhos. Aqui é muito comum a gente encontrar nos costões das ilhas lixo que vem flutuando, que vem muitas vezes do exterior, embalagens que a gente olha e a gente vê que vem de outro país. Lixo de pesca, muitas vezes pescadores que deixam para trás, perdem sua rede, perdem seu espinhel, sua linha de pesca. Para fechar o cerco contra ameaças que vêm de fora das unidades de conservação, o Ministério do Meio Ambiente está unindo esforços com o governo da Alemanha para preservar duas áreas de corais no território nacional. Abrolhos é uma delas. O governo da Alemanha tem sido um parceiro histórico nas questões de conservação da natureza e agora começando a se envolver concretamente com programas marinhos e costeiros. O recurso previsto nessa primeira etapa de apoio de cooperação técnica de 6 milhões de euros para 5 anos tem como principal missão resgatar a relação da unidade de conservação ou do espaço que se deseja proteger de alguma maneira e colocar claramente as dependências que esse espaço, essa unidade de conservação tem do território e do entorno. O desastre de Mariana é um bom exemplo de que essa relação não só existe, como está sendo ameaçada. Usar esses recursos na restauração das margens e do leito do Rio Doce é uma boa maneira de proteger o Banco de Abrolhos e as unidades de conservação em torno dele. E depois do intervalo, você confere a missão da Marinha na Amazônia Azul e a relação das comunidades nativas com a preservação ambiental. Voltamos já! No ano de 1499 que o italiano Américo Vespúcio decidiu participar de uma esquadra e explorar os oceanos. Seguiu rumo ao Novo Mundo a serviço do Reino de Portugal. Em 1503, de dentro de sua caravela, ele avistou um banco de corais na costa norte da América do Sul. Três séculos depois, o naturalista inglês Charles Darwin passou pelo mesmo local e se encantou com o arquipélago quando navegou pelo litoral baiano durante a chamada Expedição Beagle. As Ilhas dos Abrolhos, vistas de uma certa distância, são de um verde brilhante. O fundo do mar em volta é densamente coberto por enormes corais cerebriformes, corais pedrentos, solitários, de aparência semelhante ao cérebro. A presença da Marinha no arquipélago de Abrolhos também é antiga. A prova disso pode ser vista a quase 100 quilômetros de distância. O farol foi trazido da França e instalado aqui na ilha de Santa Bárbara. Desde então, sua luz ilumina as noites dos navegadores e avisa dos perigos escondidos sob essas águas. O farol é de 1862, ou seja, ele tem 154 anos. E nossa principal atribuição aqui é manter esse farol em funcionamento. Essa é uma região que tem um fundo marinho bastante acidentado e que causou diversos naufrágios ao longo da história. Então a presença desse farol funcionando diuturnamente permitiu que a navegação em todas as épocas, inclusive em épocas de guerra, transcorresse sem nenhum tipo de sobressalto. Após a construção desse farol, foi reduzido em zero os acidentes náuticos que acontecia nesta área. O navegante consegue visualizar
a luz desse farol numa distância de 94 quilômetros. Durante o dia, a visualização dele é pelas cores, no caso aqui, faixas brancas e pretas horizontais. Se faltar energia, nós não vamos, o farol não vai ficar apagado, porque o lema do faroleiro é: o farol não deve se apagar nunca. Houve uma pane elétrica. O que é que a gente pode fazer? Existe uma máquina de rotação manual guiada por peso, ou seja, no centro do farol existe um cilindro que, ao faltar energia, a gente vai dar uma corda e esse peso desce. Por gravidade, a lente faz e começa a girar. Dura mais ou menos esse peso para chegar do topo do farol até embaixo, a base, em torno de 6 a 8 horas e depois o ciclo é novamente repetido. Vou lá, dou corda novamente, o peso sobe e ao descer, 8 horas de novo. A vida por aqui pode ser bem solitária. Apenas 7 oficiais da Marinha são escalados para trabalhar em abrolhos a cada 4 meses. Por isso, eles sempre dão um jeitinho de manter a motivação. É uma experiência nova, a gente sente muita saudade, né, da família, mas compensação é gratificante, né, estar aqui representando a Marinha, né? De vez em quando a gente faz uma confraternização para unir o grupo. A gente faz o famoso Junta Panela, entendeu? A gente, duas vezes por semana, a gente está junto aí para fazer mais uma harmonia, unir mais o pessoal, né? Que tem gente que realmente sente um pouco a falta da família, né? Aí a gente tenta motivá-lo, levantar o astral. Além do trabalho no farol, outras rotinas importantes ocupam o tempo desses oficiais aqui neste pedacinho da Amazônia Azul. A gente, obviamente, tem outras atividades na ilha, como o levantamento meteorológico, né? Existe um documento da Marinha chamado Meteoromarinha, que ele condensa as informações de todo o litoral brasileiro, do mar brasileiro, vento, clima, enfim, diversas informações, temperatura da água, e aqui é um dos pontos de coleta dessas informações. Então, diariamente, a gente repassa as informações para o Rio de Janeiro e essas informações são publicadas e disponibilizadas para todos os navegantes, para qualquer um que se interesse em conhecer as condições do mar aqui na região. Então, eu acho que o trabalho aqui em Abrolhos ele é importante para a manutenção da soberania brasileira nessa parcela da nossa Amazônia Azul. A Marinha teve essa ideia de chamar de Amazônia Azul essa vasta área marítima, né, que nos pertence, para que a população tenha a consciência da importância estratégica, da importância econômica, né, da importância ambiental de preservar e a importância da soberania de defender essas áreas que são nossas riquezas. Esta preocupação da Marinha tem tido papel fundamental na pesquisa da pluma de rejeitos que desceu pelo Rio Doce e está se espalhando no mar. A Marinha veio com seu navio mais moderno agora de pesquisa oceanográfica, embarcou com 20 e tantos pesquisadores, coletou amostras e está analisando. Então nós não podemos dizer ainda que impacto está causando. Por enquanto é qual a dimensão dele. O que vai ser, a gente só vai saber depois. À medida em que ele vai navegando próximo da pluma, ele vai coletando essas informações e registrando a bordo. Então a gente vai usar alguns analisadores de partícula que vão dar a noção de quantas partículas estão, como são essas partículas em termos de tamanho, natureza dessas partículas, se elas são na realidade partículas de microalgas, por exemplo, vivas, ou se são só partículas inorgânicas ou de organismos mortos. Os danos eles são levantados em uma planilha complexa, porque envolve danos não apenas ao meio ambiente, mas às populações, danos ao tráfego, ao trânsito, ao lazer. Existe a possibilidade de alguns organismos serem mais sensíveis que outros, então a gente precisa também avaliar individualmente cada população para que a gente estime o tempo e as ações que são necessárias após a caracterização. Tentar minimizar os impactos de desastres ambientais como este é uma luta constante nesta região, tanto para moradores quanto ambientalistas. Afinal, é a integridade dos santuários que garante as condições de vida e o sustento das comunidades que vivem ao redor. Nasceu aqui nessa região, sempre viveu aqui na Resec? Nasci aqui na Resec, aqui na Bahia. Desde sempre aqui, né? Desde sempre. Criado e nascido aqui.
E vive do quê? A gente vive da pesca. Que vocês pescam? Bota uma rede lá, pega um peixe, né? Pega um peixe, pega um marisco. Seu Jânio e os outros pescadores artesanais que moram dentro da reserva extrativista de Caçurubá representam uma parte da população em torno do Banco de Abrolhos. Somente em Caravelas vivem 1.350 pescadores. Mas apesar de conscientes da importância de manter a área de preservação, eles hoje vivem um conflito de interesses. Ser ou não favoráveis à ampliação do Parque Nacional Marinho, que atualmente ocupa apenas 2% da área total de corais. Nosso emprego é o mar. Então, diminuindo a área de pesca, então o pescador fica prejudicado, não temos outras áreas para poder nós pescarmos. Eles imaginam que falar em aumentar um parque nacional ou criar uma outra tipo de unidade de conservação pode significar uma ameaça para as atividades pesqueiras, quando na verdade é justamente o contrário. A gente tem a área do parque gerando proteção para algumas espécies de peixes que saem de dentro da área do parque e vão reocupar áreas de pesca. Mas para os pescadores, as preocupações vão além da proposta de ampliação. Gilson conta que tem sido difícil conciliar a pesca artesanal, atividade tradicional da comunidade, com o crescente número de baleias na região. Só prejuízo, perca de materiais, embarcações que já foi... A baleia já estourou fundo, ele poderia ter um defeso da baleia. A baleia estava na região, então o pescador parava de pescar. Quer dizer que o governo hoje protege, né, o bicho que é a baleia, né, e o ser humano, que precisa também de sobreviver, não está sendo beneficiado. A categoria também é criticada pelo tipo de rede que usa para pescar o camarão, espécie de maior importância para o sustento das famílias da região. Camarão é um produto, né, miúdo. Se você usar outra malha, você não pesca ele. Quer dizer que o peixinho que vem junto do tamanho do camarão, ele também vem agarrado na rede. Mas quando a gente joga dentro da embarcação, que vê que está vivo, a gente mete logo a pá e joga dentro d'água novamente, né, de volta, né, que não vai servir. Então vamos dar vida a eles. Mas alguns que vêm mortos, o que é que nós vamos fazer? Não tem jeito, né? A atividade pesqueira, muitas vezes, é feita de forma irregular e põe em risco a vida dos pescadores. Algumas embarcações, eles colocam um compressor no cabeçote do motor, enchem um bujão de gás, uma botija de gás vazia no convés, e desse bujão sai uma mangueira, 30, 40 metros de profundidade. Às vezes, um só mergulhador respira aquele ar que vem daquele botijão e muitas vezes dois pescadores respiram o ar daquele mesmo botijão. Então ali, se acontecer uma entrada de ar, ele vai sofrer uma embolia. Essa embolia, consequentemente, ele vai ter sequelas. Mas mesmo assim os pescadores insistem porque eles alegam que é a forma mais fácil de conseguir lucro, de conseguir o produto desejado, principalmente a lagosta. A fiscalização contra a pesca ilegal é feita dentro do Parque Marinho pelo ICMBio e fora dele pelo IBAMA. A abordagem pode resultar em apreensão da embarcação, do material de pesca e em multas que chegam a R$100 mil. Certo que está proibido, mas eles se vê tão prejudicado porque tem hora que eles fazem irregularidade, entendeu? Em Abrolhos existe o período de defeso do robalo e do camarão, quando a atividade fica proibida. Mas nem sempre isso é respeitado. O presidente da Associação dos Pescadores de Caravelas justifica que o valor do seguro defeso é muito inferior ao que o pescador costuma ganhar por mês quando a pesca está aberta. O seguro defeso, o que acontece? Faz agora para você receber com 45 dias, 60 dias, aí o que acontece? Ele vai ter que fazer alguma coisa, ele vai deixar a família dele com fome, filhos, né, precisando de comida, precisando de escola, remédio. Para mudar alguns métodos que prejudicam o meio ambiente, os pescadores precisam de apoio. A gente está desenvolvendo um programa de melhoria das pescarias, apoiando as comunidades para buscarem práticas mais sustentáveis na pescaria.
é a mudança de petrechos, mudança de hábitos tradicionais que possam garantir a sustentabilidade dos estoques, a sustentabilidade da pesca artesanal. É esse entrosamento entre os ambientalistas e as comunidades extrativistas que vai garantir o futuro deste berçário de espécies, que é o Banco de Abrolhos. Nós estamos criando um aplicativo para tablets, smartphones, né? Juntamente com um portal de transparência do pescado, que vai trazer informações das espécies, do risco de extinção, da sustentabilidade. Crianças das cidades da região de Abrolhos, a partir de 6 anos de idade, já participam de ações de educação ambiental no Centro de Visitantes do Parque Nacional Marinho. Eu acho que o que eles mais gostaram foi a curiosidade, né, sobre a baleia jubarte. Eles interagiram bastante, perguntaram muito, colocaram as hipóteses deles mais variadas, né, algumas que faziam sentido, outras não, mas foi assim, um tanto gratificante. O que você mais gostou? Sobre a baleia jubarte. O que você soube dela? O que te ensinaram? Dos órgãos, sobre a costela vertebral, as coisas do sobre a costela, sobre do filhote dela. Ela mora no Polo Sul, vem pra cá ter seus filhotes, depois volta pra lá de novo ensinar como é que eles se alimentam, depois vem pra cá de novo. O que você aprendeu sobre as tartarugas? Tartaruga que elas comem água-viva, e elas vão para a areia, botam seus ovos e voltam para a água de novo. As crianças se empolgam e mostram que irão levar esses ensinamentos para a vida. Gente, a gente vai falar agora de um dos problemas que está causando muito a morte dos nossos animaizinhos marinhos, né? Que é a questão do lixo. Muito bem. E pode pescar dentro do parque, gente? Não! Não pode. Por quê? É uma área de conservação permanente. Aqui, entre os pequenos, a maior certeza é que é preciso proteger esse gigante dos mares, que um dia já esteve perto de desaparecer, mas que hoje dança calmamente com seu filhote nas águas mornas da Bahia. Preservar aquilo que nós temos. A gente considera essa parte da nossa Amazônia Azul extremamente importante para o país, para a sociedade brasileira. Abrolhos é o primeiro parque nacional marinho do país. E manter a presença do Estado aqui, manter a presença do Brasil aqui. Essa região é uma região muito especial para a conservação.